Aqui especificamente na cidade de Uberlândia, envolve infelizmente uma família. Eu vou explicar tudo sobre isso a partir de agora no nosso programa e eu quero você conectado com a gente. Preste muita atenção, principalmente você que tem sistema de aquecimento na sua casa, aquecimento a gás, tá? Preste muita atenção nessa tragédia que foi registrada aqui em Uberlândia, precisamente no bairro Aclimação. E tudo indica que essa família, infelizmente, morreu intoxicada por monóxido de carbono. Essa é a principal suspeita, principalmente depois que os bombeiros entraram neste imóvel. E esse sistema de aquecimento que existia na casa foi mal instalado. E aí o duto para a retirada deste monóxido de carbono do ambiente onde estão, para a área externa, não estava acontecendo. Bom, hoje no Balanço Geral, todos os detalhes, a nossa equipe está em frente ao condomínio agora, hein? Nossa equipe está em frente ao condomínio porque com certeza esses moradores tiveram, infelizmente, um dia dos pais para esquecer depois dessa tragédia que foi registrada aqui na cidade de Uberlândia. Lucas de Carvalho, junto com a gente para trazer as informações. Uma segunda triste para muitas e muitas famílias aqui da cidade de Uberlândia e principalmente moradores desse condomínio, né, Lucas? Bem-vindo ao Balanço Geral. Bom dia, Rafa. Bom dia para você que acompanha o Balanço Geral. Realmente, notícia muito triste. Olha, eu estava voltando da minha cidade, né? Fui passar esse final de semana com meu pai também. E no ônibus já chegou para mim essa notícia que essa família, né, de quatro pessoas, todos juntos ali, teriam, infelizmente, morrido por causa justamente dessa intoxicação por monóxido de carbono. Como você disse, esse caso aconteceu ontem, pleno domingo do Dia dos Pais, no bairro Aclimação, aqui em Uberlândia. Estou em frente ao condomínio onde esse fato aconteceu, infelizmente. E como você também explicou, Rafa, tudo isso por causa de um aquecedor mal instalado. E não entendam mal, não é um aquecedor de temperatura, né? A gente ainda está passando um leve calor em Uberlândia. São aqueles aquecedores que são utilizados para economizar um pouco de energia, né? São usados ali para esquentar o chuveiro, talvez esquentar uma água na pia. E essa má instalação, né, esse equipamento que não estava dentro dos conformes, acabou provavelmente, né, causando a morte dessa família por causa de um vazamento de monóxido de carbono dentro do apartamento. Essas vítimas são um homem de 33 anos, uma mulher de 34, um menino de 11, filho desse casal, e uma adolescente de 16, que é filha apenas dessa mulher. Essa família estava a caminho, né, do pai dessa mulher de 34 anos, da casa do pai, para passar, né, um Dia dos Pais em família, e foi surpreendido por essa infelicidade, né? Esse almoço, de acordo com o boletim de ocorrência da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros, estava marcado em torno de meio-dia e meia do domingo. E essa família, infelizmente, não chegou, né, Rafael? Em torno das 2 da tarde, né, essa família já preocupada ligou para essas quatro pessoas, querendo saber informações, não tiveram nenhuma resposta. Mais tarde, mais uma vez, por volta das 6 horas da tarde, foi feito um novo contato. Dessa vez, a tentativa foi com os adolescentes, mas mais uma vez também sem resposta. E preocupados, então, essa família que estava à espera dessas quatro pessoas foram até aqui no condomínio onde eu estou em frente agora e pediram ao porteiro, né, para que tocasse o interfone, tentar um contato com essa família. E também, assim como as ligações telefônicas, esse porteiro também não conseguiu chamá-los pelo interfone. Então, esses familiares falaram: por favor, deixa a gente entrar, vamos ver o que está acontecendo. Deixa eu ir lá e apurar, né? Ver o que pode ter acontecido com meus familiares, que eu estou esperando há mais de 6 horas para o almoço, né? Eles foram até o apartamento e já sentiram um odor, um cheiro muito forte na hora ali que chegaram no corredor, viram sentiram, né, esse cheiro saindo ali muito forte do apartamento. Eles conseguiram arrombar essa porta e já encontraram ali essa mulher de 34 anos e o menino, né, de 11, caídos ao chão, infelizmente já sem vida. Essa menina também de 16, essa adolescente caída no sofá, e eles estavam ouvindo também um barulho, né, de chuveiro ligado quando encontraram esse homem de 33 anos caído na porta do banheiro. O Corpo de Bombeiros e a Polícia Militar foram acionados, estiveram no local e foi necessário esvaziar todo o condomínio, desligar essa energia elétrica, porque a princípio a suspeita era de que o vazamento fosse de gás de cozinha, né, Rafa? Que caso aconteça alguma faísca, às vezes até uma lâmpada ligada, pode causar uma explosão e aí o risco seria muito maior. Mas depois foi averiguado, né, foi descoberto que na verdade tratava-se de um gás do aquecedor, né, que estava com a mangueira que devia estar dentro de casa, que devia estar fora de casa, perdão, para exatamente expelir esse gás, para que essa família não respirasse, ela tinha sido instalada para dentro. Então, enquanto esse aquecedor estava funcionando, essa família estava ali exalando esse gás que estava sendo encaminhado para dentro do apartamento.
Os corpos, Rafa, dessas quatro vítimas já estão no IML e o velório deve acontecer na Paz Universal. Rafael, volto com você aí no estúdio. Lucas, e hoje o Lucas vai continuar ali em frente ao condomínio, tá? Então, você que é morador desse condomínio, bairro Aclimação aqui, Uberlândia, se quiser conversar com a nossa equipe de reportagem, quer trazer algum tipo de esclarecimento em relação a esse dia triste e tudo que aconteceu ontem, fique à vontade, o Lucas de Carvalho vai continuar lá ao vivo, trazendo todos os detalhes aqui no nosso Balão Geral sobre esse triste episódio que tirou, infelizmente, a vida de uma família. Daniel Rezende de Oliveira tinha 33 anos, Rose Araújo Azevedo tinha 34 anos, Daniel Araújo Rezende, que é o menino do casal mais novo, tinha 11 anos apenas, o filho do casal, e a Ana Clara Araújo Aguiar era uma adolescente que tinha 16 anos, era filha apenas da Rose Araújo. Uma situação triste, tirou aí a vida de uma família toda, você está vendo inclusive a foto do casal, e eu quero que você preste atenção na imagem que nós temos também do equipamento que estava sendo utilizado exatamente nessa edificação. Você está vendo o trabalho que foi feito pelos bombeiros, e eles tiveram esse equipamento mede a qualidade do ar. Ele faz a aferição da qualidade do ar. E lá no fundo, perceba lá no fundo, né, em cima inclusive da máquina de lavar roupas, tem esse equipamento que é um aquecedor a gás nesse imóvel. Lembrando, por se tratar de um apartamento, todo o sistema de gás de gás do imóvel é distribuído através de encanamentos. Então eles estavam utilizando exatamente o encanamento do apartamento para fazer o aquecimento de água pela casa através desse equipamento. E aí a saída, essa saída é crucial, porque este duto teria que estar do lado de fora do apartamento. E perceba que ele fica bem pertinho de uma janela. Possivelmente, quem fez a instalação sabia disso, mas a janela tinha que ficar aberta para que esse ar, para que esse monóxido de carbono fosse embora. Mas com o frio que fez em Uberlândia no fim de semana, alguém fechou essa janela. Bom, são suspeitas. Vamos fazer o seguinte, quem foi primeiro para atender essa ocorrência, quem foi chamado no primeiro momento, foram exatamente os bombeiros. Os vizinhos ligaram no 193 e principalmente os familiares a partir do momento que encontraram as vítimas caídas no chão. E até porque existia um cheiro muito forte e estava todo mundo preocupado. O que poderia acontecer? Aí os bombeiros estiveram lá no local, apartamentos foram evacuados e vamos entender qual foi o trabalho das autoridades, dos bombeiros aqui na cidade de Uberlândia. Lá no batalhão está ele, Tarcísio Duarte, trazendo mais informações em relação a este caso triste registrado aqui na cidade de Uberlândia. Que segunda-feira difícil, hein, Tarcísio? Bem-vindo aqui ao nosso Balanço Geral e quem está com você para trazer as informações? Oi, Rafa, boa tarde para você também, boa tarde para todo mundo que nos acompanha. Pois é, assim que os familiares e vizinhos encontraram os corpos das quatro pessoas dessa família ali dentro do apartamento no bairro Aclimação, as autoridades foram chamadas, principalmente o corpo de bombeiros. O principal objetivo dos militares, obviamente, era ainda atender essas vítimas e, quem sabe, levá-las com vida até o atendimento médico no hospital mais próximo, mas isso não foi possível. Eu vou conversar aqui com o tenente João Marcos, do Corpo de Bombeiros, para explicar um pouco melhor sobre como foi esse atendimento na noite de ontem aqui em Uberlândia. Tenente, infelizmente isso não foi possível, mas queria que o senhor contasse para a gente qual a cena que os senhores encontraram quando chegaram a esse apartamento. Boa tarde para o senhor. Boa tarde. Os corpos das quatro pessoas foram encontrados pelos vizinhos, que prontamente acionaram o Corpo de Bombeiros. Quando nós chegamos lá, esperávamos, né, avaliamos eles a fim de verificar se eles ainda estavam com vidas, porém já apresentavam sinais aí que estavam mortos há cerca de 4 ou 5 horas. Verificado isso, as equipes do Corpo de Bombeiros realizaram a evacuação de todo o prédio, foram chamados especialistas no local a fim de se verificar, né, a presença de gases em concentrações prejudiciais nos outros apartamentos também, porém, felizmente, não foram encontradas outras vítimas, outras pessoas intoxicadas lá dentro do apartamento. Ainda ontem, os moradores puderam voltar para suas casas. Uma curiosidade que o tenente estava me contando aqui é que, pelo risco de algum imóvel de repente ter outras pessoas desacordadas, foi preciso até mesmo arrombar algumas portas, né, tenente?
É, com certeza. Levando em consideração, né, a viabilidade, possibilidade de ter novas vítimas e analisando o risco aí da gente verificar, né, todos os apartamentos, alguns apartamentos tiveram que ser arrombados, alguns que estavam trancados e ninguém respondia no momento. Agora, tenente, no apartamento onde tudo aconteceu, a instalação a gás para aquecimento da água foi apontada como principal fator. A saída de expulsão de gás estava para dentro do apartamento, que pode ter causado a morte das vítimas. Queria que o senhor contasse um pouco melhor para a gente sobre esse equipamento, como que ele funciona e as condições encontradas ali pelos militares. É, a Polícia Civil está realizando as perícias no local, a fim de se verificar, né, certamente qual foi a causa da morte. Porém, nós temos fortes indícios, né, que um aquecedor de água teria sido o pivô aí dessa tragédia. Ainda mais nesse tempo frio no qual a gente se encontra aqui em Uberlândia, é cada vez mais comum, né, a utilização desse tipo de equipamento. Uma vez que, ainda mais que em alguns condomínios, você tem uma taxa fixa de utilização do GLP. E como produto da combustão desse gás para o aquecimento da água, há a formação de alguns gases, dentre esses gases o monóxido de carbono, que é um gás extremamente tóxico, asfixiante, que não tem cor, não tem cheiro, você não consegue identificar ele ali no ambiente, e caso ele seja depositado num ambiente todo fechado, que provavelmente é o que aconteceu no local, devido ao frio, a casa deveria estar, né, totalmente fechada, ele se acumula e em poucos segundos, dependendo da sua concentração no ambiente, ele pode levar ao desmaio e, consequentemente, à morte das pessoas que fazem, né, a sua inalação. Tenente, qual a orientação para as pessoas que de repente tenham equipamentos como esse em casa? É, vale salientar que o equipamento, ele não é o risco em si próprio. O importante a gente tem que frisar é que a instalação, ela deve ser feita da maneira correta. Existem normas, como por exemplo a ABNT 13.103, que trata, né, sobre a instalação de equipamentos a gás dentro de residências, que vai estipular aí padrões de ventilação, padrões de instalação. Dentre esses, né, um ponto principal é em relação aos dutos de expulsão de gases, que esses dutos, eles devem ser instalados diretamente no ambiente externo. A gente não pode simplesmente, né, deixar esse duto dentro de uma área de serviço ou de frente para uma janela por conta do risco da depositação desses gases. Então devem ser contratados profissionais técnicos, autorizados, que seguem essas normas para fazer a instalação da maneira mais segura possível. Muito obrigado pela entrevista, tenente João Marcos de Barros, do Corpo de Bombeiros, falando ao vivo aqui no Balanço Geral sobre o atendimento a essa ocorrência ontem no bairro Aclimação, em Uberlândia, em que 4 pessoas de uma mesma família morreram, possivelmente por conta da inalação de monóxido de carbono, um gás silencioso, sem cheiro, que não é fácil de perceber. As pessoas confundem os sintomas, com mal-estar, uma ânsia de vômito, mas não percebe o que está acontecendo. Infelizmente, esse foi o resultado. A gente lamenta pelas vidas perdidas. Os corpos devem ser velados na paz universal ainda na tarde de hoje, viu, Rafa? Tá aí, Tarcísio Duarte, muito obrigado, tenente. E lembrando, em relação à instalação desse equipamento, a empresa que faz esse tipo de instalação, ela precisa ser uma empresa que esteja com todas as licenças e credenciadas por parte dos bombeiros para fazer esse tipo de processo, porque é algo extremamente sério. Agora, eu quero deixar também à disposição o síndico, evidentemente, desse edifício, né? A empresa que administra o condomínio. Fiquem à vontade se vocês quiserem se posicionar aqui no nosso Balanço Geral. Por que que eu digo isso? Porque provavelmente esse imóvel que estava com esse tipo de equipamento, quem faz parte da administração não sabia da instalação. E para você fazer uma instalação de um aquecimento de água num imóvel como esse, você tem que ter mudanças em relação à edificação do imóvel. E como nós estamos mostrando, se trata exatamente de um edifício construído com blocos, você não pode quebrar a parede, por exemplo. Então, provavelmente eles não sabiam da instalação e, queira ou não, colocava em risco todo o edifício, colocava em risco todo o condomínio. É uma situação muito séria.
Porque a partir do momento que você faz uma instalação como essa de aquecimento a gás, utilizando exatamente o gás que é distribuído para todos os moradores para fazer o aquecimento da água e jogando essa água exatamente no cano que você tem acesso através do registro que fica na lavanderia, primeiro, o cano que está lá na parede não está preparado para água quente. Então, existem muitas questões e nós estamos à disposição também da administração deste condomínio, do síndico desse condomínio, se quiserem se manifestar em relação a esse fato triste e registrado aqui na cidade de Uberlândia. Ainda hoje no nosso programa, a gente vai detalhar ainda mais tudo o que aconteceu aqui no bairro Aclimação, na nossa cidade. Amiga, continue comentando, participando com a gente aqui no nosso programa. Daqui a pouco, a gente